Grégoire falou um pouco do começo, a história de como começou a relação entre eles, e agora eu quero perguntar para, quero pedir para Sophie falar um pouco sobre o fim do romance, como acabou e como isso virou em René Soin de Vous. La fin du de l'invité mystère. Bon, la fin au de final la, de l'histoire. Au final de l'histoire. Maintenant, prenez soin de vous. J'avais beaucoup aimé le. Eu gostei muito do primeiro livro de Grégoire, Rapport sur moi, relatório sobre eu mesmo. E eu estava à procura de Grégoire. Par amour pour ce livre. J'ai rencontré, que escreveu esse livro e eu o encontrei ensuite, logo depois. Ce serait trop long, eu acho que seria longo ici, demais contar tudo isso aqui, donc, mas tombée amoureuse, eu fiquei apaixonada et, après quelques mois, j'ai e depois de alguns meses un mail de rupture, eu recebi um e-mail rompendo comigo que m'envoyait Grégoire. Et ce mail pour moi était esse e-mail era de Grégoire e para mim obscur. Ele não ficou claro, ficou meio obscuro, eu não sabia se no texto havia uma abertura ou não, se era um adeus definitivo, se era se havia uma porta que permanecia aberta. E não sabendo como responder a esse e-mail, eu conversei com a minha melhor amiga, com Louise de Madon, dizer o que, que ela achava, o que, que isso, essas linhas queriam dizer, o que estava nas entrelinhas. E ela começou a comentar o e-mail, foi três dias depois de receber esse e-mail de ruptura. E eu tenho que dizer que eu estou acostumada a tentar entender como inverter as situações e sair por cima quando alguma coisa me acontece, tipo levar um fora. Eu faço esse trabalho com tudo que é infeliz que me acontece. E imediatamente, depois de três dias, eu vi que eu podia fazer do limão uma limonada. Então, eu pedi para mulheres, porque isso era tipicamente a carta de um homem dirigida a uma mulher, para responder com um vocabulário profissional. Era uma maneira de se distanciar daquele e-mail. Eu pedi a pessoa que corrige textos para falar dos erros de ortografia, a psicanalista falar dos aspectos psicanalistas, a jornalista escrever um artigo e assim encontrei 107 profissões. Eu pedi a atrizes de cantar, atrizes de interpretar, cantoras cantar, dançarinas de dançar e eu tentei encontrar mulheres que interpretassem esse texto. Eu não pedi à padeira, mas eu poderia ter pedido para minha cabeleireira. A gente geralmente conta os problemas amorosos para as cabeleireiras, mas uma série de outras profissões eu poderia ter recorrido, eu poderia falar de uma filósofa moral, uma semiótica, toda uma cadeia de profissionais cada vez mais específicas. E terminei avec un perroquet. Eu terminei com um papagaio que engoliu a carta. Et donc